Não é tão parada aí. Encerrando aqui por aqui, viu, pessoal? Vocês já viram aí, viu? Já um abraço pra vocês. Só mais uma vez. Só. Já? Vem devagarzinho. Melhor brinquedo do parque, minhocão. Vamos ligar ele agora. Vamos ver ele aqui funcionando aqui, ó. Olha, ó, vai parar ligar ele agora, minhocão. Dá três voltas uma nesse circo aí, ó. Minhocão. O cara não vai ligar ele agora não, hein? Tem ali, ó, minhocão. Bora, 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 bora. Vai ligar, vai ligar agora. Ó, minhocão, pessoal. Liga, liga aí, Lu, vai. Sai, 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 sai